Olá pessoal, bom, como muita gente me pergunta como é pilotar um avião ultraleve, eu resolvi gravar alguns vídeos aí de manobras básicas, narrando o que eu estou fazendo. Então vamos começar do começo, que é a decolagem. Com ultraleve como esse aí, a gente faz um checklist de cabeceira bastante rápido, não tem muito o que conferir, né? Dá motor e aí busca 70 milhas por hora. Com 70 milhas dá para eu rodar e aí já começa a subir bem rápido aí. Nessa hora eu estou subindo aí com pelo menos 700 pés por minuto. Dá para ver aí que eu estou com um vento vindo da direita, né? Então eu estou tendo que manter o nariz apontado um pouco para a direita para me manter no eixo de decolagem. À direita, ali naquele númerozinho branco, dá para você perceber ali a minha altitude. Eu já estou agora cruzando 2.400 pés. Quando eu chego em 2.500, que é 500 pés acima da pista, eu faço o que a gente chama de limpar a aeronave, né? Eu tiro o flap, apago o farol, diminuo um pouquinho do motor e começo a virar para a esquerda, né? Anuncio no rádio que eu estou livrando o eixo de decolagem e começa a virar para a esquerda. E aí nessa hora eu já estou chegando ali em 2.700 pés, né? Eu estou buscando os 3.000 pés, que é a altitude de padrão, né, de circuito. Nessa hora eu tive um susto aí, ó, passaram três urubus aí bem perto de mim, né? É o tipo da coisa que é muito comum em aeroportos de cidades do interior, né, onde tem muita natureza em volta da pista. Então é uma coisa que a gente sempre tem que ficar atento. Nessa hora eu já estou virando a perna do vento, estou chegando ali a 3.000 pés e nessa hora eu começo a pegar um vento de cauda. Então minha velocidade com relação ao solo, que vocês veem no canto inferior esquerdo, ela chega no pico, né? Dá para ver naquele gráficozinho que aparece ali do lado direito embaixo, o gráfico da minha velocidade. Então eu cheguei nesse ponto aí a quase 100 milhas por hora, que é a minha velocidade máxima nesse circuito. A partir desse ponto, estou mais ou menos na metade da pista, eu já começo a pensar em preparar a aeronave para o pouso. Então, a partir desse ponto, um pouquinho mais para frente, eu já de novo acendo os faróis. Eu não posso ainda baixar o flap porque eu estou acima de 80 milhas por hora. Então nessa hora normalmente eu corto o motor, às vezes cabro um pouquinho a aeronave, ou seja, aponto ela um pouquinho para cima para ela diminuir a velocidade rapidamente. E aí sim eu abaixo o flap. Nessa posição aí, ó, tá marcando 85 milhas por hora. Mas esse 85 é com relação ao solo. Na velocidade indicada aí, com certeza eu estou em 80 milhas por hora. Nessa hora eu começo a virar a base e aí a gente faz o que a gente chama de namorando a pista, né? Quer dizer, com um olho eu estou no painel olhando velocidade e altitude, com outro olho eu estou lá olhando para a pista, o tempo inteiro de olho grudado na pista para ter certeza de que eu não estou me afastando muito dela. Nessa hora aí, eu estou descendo, reduzindo a velocidade, só que neste ponto, provavelmente eu estou com o maior vento de proa. Então a minha velocidade com relação ela está baixa, ó, 66, 67 milhas por hora, mas a minha velocidade indicada nesse ponto com certeza está acima de 70. Aí nesse ponto eu começo a girar a final, então, ó, dá para ver lá a pista, lá do lado esquerdo. Eu estou com uma velocidade com relação ao solo 65 milhas por hora, mais uma velocidade indicada nesse ponto aí de provavelmente 70 ou 75 milhas por hora. Esse ponto também é um ponto de muita atenção, porque eu estou baixo, né? Estou muito baixo aí, eu estou ali a 2.200 pés, ou seja, só 200 pés de altura. É muito comum também encontrar pássaros também nessa posição. E eu estou vindo rápido, né? Estou próximo do solo e rápido, então é um dos pontos de maior atenção. Nessa hora a gente diz que o pouso está garantido, então eu corto totalmente o motor, coloco em marcha lenta, né?
e vou arredondando para buscar ali 60 milhas por hora, né? Esse primeiro pouso foi um pouquinho rápido, aí acima de 60 milhas, então eu dei motor já rapidamente, já estou no ar de novo. Estava decolando normalmente aí, nesse ponto aí, eu avistei aqueles pássaros que cruzaram por mim lá na frente, dessa vez eles estavam em cima da pista. Então, ó, nesse ponto aí eu tive que desviar para a direita, então saí um pouquinho do eixo de decolagem, porque é perigoso, né? Você passar perto deles, eles podem te assustar e virar para cima de você, e se chocar com um urubu, realmente dá para derrubar um avião como esse. Nessa hora aí já estou a 2.400 pés, quase 2.500. Vou limpar a aeronave e já começa a girar para livrar o eixo de decolagem. Nessa hora eu também coordeno no rádio, né, para avisar as outras aeronaves que estão em volta, também no circuito, e que eu estou livrando o eixo de decolagem da 114 nesse caso aí. Girei. Claro que nessa hora eu estava super de olho para ver se não tinha de novo aqueles urubus aí, né? Mas felizmente eles não apareceram. Agora eu estou virando a perna do vento, já cheguei ali a quase 3 mil pés. Nessa hora eu começo a pegar um vento de cauda. Então nessa hora eu. Na perna do vento, no meio da perna do vento, eu chego na minha velocidade máxima. Dá para ver naquele gráfico à direita, embaixo, o meu gráfico de velocidade. Então dá para ver aí que eu estou chegando mais ou menos aí próximo de 100 milhas por hora, que é a minha velocidade máxima nesse circuito. A partir daí, olha, eu cheguei mais ou menos na metade do circuito, né? Então nesse ponto eu começo já a reduzir o motor. Dependendo da minha posição, se eu precisar reduzir mais rápido ainda, eu dou uma cabradinha de leve na aeronave, ou seja, eu puxo ela para cima, porque fazendo isso ela reduz a velocidade bem rápido. E porque eu preciso estar no máximo a 80 milhas por hora para poder baixar os flaps. Então nessa hora eu reduzo o motor, ligo os faróis, quando eu chegar em 80 milhas eu baixo os flaps. E aí nessa hora a gente tá daquele jeito, namorando a pista, né, olhando lá com o cantinho do olho esquerdo, para ter certeza de que a gente não vai muito longe. Começo a virar a base, perna base. Já tô baixando, já tô a 2.600 pés, né? Lembrando que a pista aí, estou decolando de Tatuí, então a pista aí está a 2.000 pés de altitude. Nesse ponto, provavelmente eu estou com o maior vento de proa. Então dá para ver aí que eu estou com 65 milhas por hora de velocidade com relação ao solo, mas a minha velocidade indicada com certeza está acima de 70. Vou virar de novo para a final. Já estou vendo ali a cabeceira, ela já aparece ali no vídeo do lado esquerdo. Balança um pouquinho, mas é normal. Esse avião, um ultraleve, ele tem um peso máximo de decolagem de 750 quilos. Peso máximo de decolagem é o peso da aeronave mais combustível, mais passageiros e carga. Então, 750 quilos é mais leve do que um carro popular. Então, ele é muito sensível com o vento e com variações na atmosfera. Agora, no vídeo parece que balança muito, parece que você está no meio de uma tempestade, mas não é, isso é normal, está aí absolutamente sob controle. Cruzei a cabeceira, já cortei o motor, vou tocar aí a 60 milhas, 58, 57 milhas por hora. Controlei, tem motor, acelerei para partir para o último circuito. Na subida eu busco 75 a 80 milhas por hora, é uma boa velocidade de subida. Nessa velocidade aí eu estou mantendo aí 700, 800, às vezes 1.000 pés por minuto de subida.
Então, rapidinho, ó, já estou ali a 2.400 pés, rapidinho eu chego a 2.500 e livro o eixo de decolagem. Mesma coisa que eu fiz da outra vez. Tiro o flap, apago o farol, anuncia no rádio que você está livrando o eixo, vai virando para a esquerda. Claro que nesse dia eu estava super de olho para ver se não ia aparecer mais urubu, né? Não apareceu nada, felizmente. É interessante porque os urubus eles aparecem mais em dias mais quentes, né? Porque aí você tem mais térmitas, né? São aquelas bolhas de ar quente, né, que eles usam para subir. Muita gente não sabe disso. O urubu ele não bate asas para subir, ele sobe utilizando as térmicas. Então, num dia mais quente, eles aparecem mais, inclusive vão mais alto, né? Num dia mais frio, eles meio que não saem para caçar, né? De novo, ali na perna do vento, estou chegando ali a 93, 94, 95 milhas por hora. Daqui a pouco eu chego a 100, aí eu já começo a diminuir o motor. Cheguei lá, 100, 101 milhas por hora, 3.045 pés. Já vou começar a reduzir. Porque eu tenho que buscar de novo 80 milhas por hora. Lembrando que o que aparece aí no velocímetro é a velocidade com relação ao solo. E o que me importa é a velocidade com relação ao ar. Mas nesse dia o vento estava calmo, aí, no máximo 5 milhas por hora. Então a diferença não é tão grande do que vocês estão enxergando aí. Nessa hora aí, provavelmente eu já estou a 80 milhas por hora de velocidade indicada. Já abaixo o flap, acendo o farol, reduzo o motor. E aí já vou virar a perna base. Nessa hora eu estou sempre de olho lá na pista. Não posso, é uma das técnicas, né, do pouso. Você não perde a pista de vista, o tempo inteiro. Porque num aeroporto conhecido, onde você conhece sempre a região, né, voa sempre na mesma região, isso não é tão importante, porque você, enfim, conhece outros pontos de referência. Mas quando você está num aeroporto desconhecido, é super importante manter o olho na pista o tempo inteiro, porque é muito fácil perder. De repente você está voando, você achava que estava perto da pista e de repente você não enxerga mais a pista. Aí de novo estou virando a final, estou nesse ponto aí 2.400 pés, a atmosfera está tranquila nesse dia, tudo perfeito. Nessa hora aí eu costumo com o Quest, com o motor Jabiru, que é um pouco mais pesado, eu costumo sempre pousar um pouquinho com um pouquinho de motor. Não gosto de pousar com ele totalmente cortado, não. Porque ele vai mais firme, né? Agora, às vezes a gente está muito alto, precisa descer mais alto, precisa cortar de uma vez mesmo. Aí não tem muito jeito. Fica mais perto, flap e tal. Nesse dia eu estava pousando com flap 10, que é um flap mínimo, né? Mais tranquilo para pousar e tudo mais. Mas nessa pista aí que é muito grande, eu posso pousar com flap 10 tranquilamente. Numa pista mais curta, aí eu preciso usar mais flap. Mas aí isso aí fica para um próximo vídeo. Bom, por hoje é só. Mostrei aí para vocês como é que se faz um circuito de voo. Foram três pousos. E agora eu não estou nem freando, estou deixando ela correr até o final. Sem frear, economizar pastilha e freio. Um abraço para todos.